Vamos ao primeiro vídeo desse canal Diz Aí Guinho, canal de marketing de rede. Sou Guilherme Pires, estou muito feliz de poder estar dando start nesse projeto. Já tinha esse projeto há algum tempo, tá ok? E esse primeiro vídeo vai abordar um assunto para você que acabou de iniciar nesse negócio, tá ok? O que fazer, os primeiros passos. Então, nossos primeiros três vídeos vão falar os primeiros três passos para você que está iniciando nesse projeto, tá ok? Então, em paralelo com o YouTube, a gente vai estar trabalhando no podcast, que é uma ferramenta incrível de áudios, é um aplicativo tanto para Android quanto para iPhone, então já baixa. Minha emissora lá é Diz Aí Gui, segue lá também. Já tem um material lá de alguns áudios, das habilidades para você aprender, as primeiras habilidades que você precisa aprender para o seu negócio de marketing de rede, tá ok? Toda segunda-feira a gente vai lançar novos vídeos no YouTube às 11 da manhã. Em paralelo com o podcast, o áudio do vídeo vai estar no podcast para você poder ouvir no seu carro, indo para o trabalho, no trânsito, no fone de ouvido, não importa. O áudio é uma ferramenta incrível para você otimizar o seu tempo. E o primeiro assunto desse vídeo vai ser isso. Acabei de iniciar meu negócio de marketing de rede, o que fazer? Solta a vinheta. Retornando aqui, como eu falei, primeiro vídeo que a gente vai fazer, o primeiro passo para você que está iniciando no marketing de rede. Então eu quero que você agora, você vai aprender duas técnicas hoje. Primeiro, sua lista quente, tá ok? E o segundo vai ser o convite. Então o primeiro passo vai ser a lista quente, tá ok? Tem um áudio no meu podcast explicando de uma maneira mais detalhada, até mesmo não só a lista quente, mas a técnica da lista em si. É a primeira habilidade, né, que Eric Ouro ensina no seu livro GoPro, é encontrar prospectos, pessoas para as quais você vai apresentar o seu negócio de marketing de rede. E geralmente fala-se em 100 nomes, porém a lista quente é algo mais resumido, é para você que está iniciando agora. Então eu quero que você dê um pause nesse vídeo ou nesse áudio, seja lá onde você estiver ouvindo, e pegue um papel e caneta. Tá ok? Ou se você não gostar de papel e caneta, um bloco de notas no seu celular, uma planilha no Excel, então dá o pause e pega esse material. Voltando desse pause então, agora o que a gente vai fazer? A técnica da lista quente. Você vai escolher 15 nomes, tá ok? 15 nomes das pessoas e para colocar nessa lista. Guilherme, quem são essas 15 pessoas? As pessoas mais próximas a você. Pai, mãe, irmão, melhor amigo. Quem é o seu melhor amigo? Coloca lá. Nome do seu pai, nome da sua mãe, nome do seu irmão, nome do seu melhor amigo no trabalho, nome do cara que você dá carona pro trabalho. As pessoas próximas, tem que ser as pessoas que você tem mais contato, tá ok? As 15 pessoas que você tem mais contato. Guilherme, meu melhor amigo não tem nada a ver com esse negócio, ele odeia isso, não importa. Faça a lista com as 15 pessoas mais próximas a você. Não são as 15 pessoas que você acredita que tem mais perfil para esse negócio. São as 15 pessoas mais próximas a você. Tá ok? Por quê? Porque são as pessoas que têm mais credibilidade. Com as quais você tem mais credibilidade. Então a gente tem que sempre começar com essas pessoas. Tá ok? Então você vai botar o nome de cada um deles aí. Mesmo se você acha ou não que essa pessoa vai fazer parte do negócio. Por que isso? Por que que meu pai, que já é aposentado, não tem nada a ver, por que que eu vou botar essa pessoa? Porque por mais que ela não entre, ele não entre, sua mãe, essa pessoa próxima a você não entre, ela tem que saber o que você está fazendo. Daqui a pouco, quando você estiver tendo um resultado grande, ela não fala assim, caramba, você não me contou sobre isso. Ou até mesmo que ela te apoie no seu trabalho ou não te apoie, geralmente não apoia. No meu caso foi assim, de muitas outras pessoas, mas pelo menos ela tem ciência do que você está fazendo. Isso é importante para que isso não venha te atrapalhar no decorrer da tua trajetória, tá ok? Então faça sua lista, dá um pause de novo, coloca 15 nomes, como eu já te falei, as pessoas mais próximas a você, que a gente vai logo em seguida te ensinar a fazer o convite para sua reunião caseira, tá ok? Então pausa aí e faz essa tarefa. Retornando então, feita essa lista, a gente vai fazer o convite. Segunda habilidade que Eric Ouro ensina no seu livro, beleza? Convite para quê? Para uma reunião caseira. A reunião caseira é onde acontece o nosso negócio, tá ok? Então a pessoa que entra para o negócio precisa fazer a sua primeira apresentação do plano de negócios, que é na reunião caseira.
Por que caseira? Porque é na sua casa, tá ok? Não precisa alugar espaço, buffet, nada disso. É fazer na sua casa. São, como eu falei, 15 pessoas mais próximas a você. Pessoas com as quais você tem credibilidade. E o fato de ser na sua casa é mais esse gatilho ainda da credibilidade. Por quê? Você está convidando essa pessoa para ir à sua casa. Seu espaço mais íntimo, mais seu. Então isso já gera na pessoa o quê? Caramba, ela confia em mim. Ela me convidou para a casa dela. Então essa é a importância de ser na sua casa. Tá ok? Você está gerando credibilidade, confiabilidade com as pessoas que você está convidando. Tá ok? Então você vai convidar essas 15 pessoas, vai definir uma data, um horário para fazer o convite. E aí você vai pegar o primeiro nome da sua lista. Vou dar um exemplo, que seja Isaac, o primeiro nome da sua lista. Vai ligar para essa pessoa. Fala, Isaac, tudo bem, cara? Pô, eu tô reunindo uns amigos aqui em casa, terça-feira, 20 horas, aqui na minha casa. Posso contar contigo? Só isso, tá ok? Digamos que a tua reunião tenha sido agendada para terça-feira, 20 horas. Só vai ligar, falar normal, como se estivesse falando com seu amigo. Fala, Isaac, irmão, terça-feira, 20 horas, vou estar reunindo alguns amigos na minha casa, quero que você esteja aqui. Posso contar com você? Só isso. Segundo nome na lista, Pedro. Fala, Pedro, beleza? Cara, terça-feira, 20 horas, estou reunindo uns amigos aqui na minha casa. Posso contar contigo? Você vai estar presente? Só isso. Quase que 100% das vezes a pessoa vai te perguntar o que é. Vai querer saber algo e você vai responder da seguinte maneira. Pô, então, cara, eu tenho que contar algo muito importante, mas só vou contar para quem estiver presente. Só vou contar para os meus amigos que estiverem presente. Tá ok? Pô, mas a pessoa vai insistir e você fala, irmão, só para quem estiver presente, tá bom? Espero que eu possa contar contigo terça-feira, 8 horas. Acabou. Só isso. Por que falar isso no final? Porque gera curiosidade. E esse é o principal objetivo do teu convite, gerar curiosidade da pessoa saber o que está acontecendo. Se for homem, o cara já vai achar que você engravidou uma mulher. Se for mulher, dá muito certo. Quando você liga para uma amiga e fala isso, a pessoa já acha que você está grávida, vai casar, algo do tipo. Então você precisa gerar essa curiosidade. Então um convite tem dois aspectos importantes, tá ok? Ser rápido e gerar curiosidade. Daí vem o fato de você ligar para fazer o convite, tá ok? Daí vem a importância de você não explicar nada no convite. Esse é o ponto mais importante, porque se você explicar, falar, adiantar qualquer coisa, pô, é marketing de rede, é venda direta, é empresa X, você já está tirando o fator surpresa, o fator de curiosidade, tá ok? Então, não fale nada, gere curiosidade, seja rápido no seu convite, daí a importância de você ligar, tá ok? Então, convite nada mais é que marcar um encontro. O conceito principal do convite é esse, você marcar um encontro com a pessoa. Você não tem que explicar nada, tá ok? Eu vou estar fazendo um vídeo mais à frente explicando detalhadamente o convite, tá? Esse vídeo é para você entender de maneira rápida como começar o seu negócio de marketing de rede. Então você vai fazer a sua lista quente e vai fazer esses convites para essas pessoas, tá ok? Resumindo, ensinei duas técnicas hoje. Primeira, lista quente, onde você vai pegar um papel, uma caneta, uma planilha, um bloco de notas e vai escrever 15 pessoas próximas a vocês, tá ok? Pessoas próximas a você, são as mais próximas. E a partir daí, segunda habilidade foi fazer o convite, onde você simplesmente convida essa pessoa para um encontro de amigos na sua casa, numa data determinada, tá ok? Então, essas foram as duas habilidades. O convite se faz ligando, tá ok? O convite é feito ligando. Porém, infelizmente, muita gente, mesmo falando isso, vai fazer pelo WhatsApp, por mensagem. Então, que já fica a dica, seja o mais direto possível. Fale o mínimo possível se for por mensagem de texto. Porque quando você está ligando, se a pessoa começar a te perguntar, você simplesmente desliga e acabou. Agora, quando você está por mensagem, a pessoa pode ficar te perturbando. Então, seja o mais direto possível. Isaac, estou reunindo uma galera aqui em casa, terça-feira, 8 horas. Posso contar contigo? Beleza. Pô, só vou contar para quem estiver presente. Tá ok? E fechou. Tá ok? Portanto, esse foi o primeiro vídeo. No próximo vídeo eu vou ensinar o segundo passo, que vai ser como fazer essa reunião caseira de maneira eficiente. Tá ok? Então, se você gostou desse vídeo, dá um like, deixa seu comentário, deixa uma crítica,
uma ideia de um conteúdo que você queira ouvir, tá ok? Você pode deixar pergunta em qualquer uma das minhas mídias utilizando a hashtag DizAIGui, pra eu saber que você tá vindo daqui do canal. Me siga nas mídias sociais, Instagram, Guilherme Pires Oficial, Facebook, Guilherme Pires Oficial, deixe seu comentário, sua dica. Lembrando que esse vídeo vai estar em formato de áudio no podcast, para você poder revisar no fone de ouvido, no carro, não importa. Tá? Duplique para quem você acredita que precisa ouvir esse conteúdo. Se você está no momento do seu negócio, que já passou do início, esse vídeo é excelente para você duplicar para sua equipe, para o seu novo consultor, para ter uma duplicação explosiva. Beleza? Até a próxima e bora pra action.